Olá, meus amigos! Hoje é dia de receita e neste vídeo eu vou ensinar vocês a preparar o peixinho da horta e também deliciosas pacoras. Você não conhece esse nome? Não conhece peixinho da horta? Então fique aí para você ver como é interessante e como é fica saboroso. Eu sou Lalita. Sou idealizadora do método Gastronomia com Alma, este método que você ainda vai ouvir falar um dia. E aqui neste canal eu procuro compartilhar com vocês uma pequena parte, uma essência do conhecimento milenar do yoga. E meu profundo desejo é que este conhecimento promova uma expansão na sua consciência, da mesma forma que fez comigo, de modo que você possa viver uma vida bem melhor, com mais paz, com mais tranquilidade, com mais consciência. E com mais entendimento sobre todas as coisas da nossa vida. Vamos direto ao ponto. Vamos direto à receita. Depois eu falo mais coisas com vocês que eu considero de extrema importância. Eu não sou especialista em nutrição, não fiz nenhum curso de gastronomia. O que eu aprendi, o que eu sei da cozinha e que eu procuro compartilhar com vocês é a minha experiência mesmo no dia a dia, não é? Mas vocês que se estão novos aqui, vocês já podem. E percebendo, eu aqui procuro compartilhar outros conhecimentos que eu considero de tamanha importância e que pode realmente revolucionar a sua vida. E é disso que eu quero mais e mais gastar toda a minha energia para poder estar compartilhando com vocês. Mas vamos lá, o peixinho é uma plantinha, não é? Ela é uma plantinha assim, ela é meio aveludada. E a gente pode pegar essa plantinha, empanar essa folha e fritar. E fica uma coisa, fica parecendo mesmo um peixinho, conforme aí a foto, olha. Fica parecendo mesmo que é um peixinho, uma sardinhazinha lá que tá empanada. E só não tem o mesmo sabor, não é? Mas o efeito visual é bem semelhante mesmo a de uma sardinha. É saboroso, a gente pode comer com um chutney, pode preparar algum chutney muito saboroso, tipo pode ser de manga, pode ser de abacaxi. Aqui no meu canal eu já ensinei a preparar chutney, é só dar uma olhadinha lá. Chutney de tomate também fica muito bom. Agora, como é que a gente prepara a massa que vai empanar esse peixinho? Essa massa que vai empanar o peixinho da horta também pode empanar brócolis americano, couve-flor, pimentão, berinjela, abobrinha, jiló, todos esses vegetais podem ser fatiados bem fininho e podem ser empanados. Neste creme que eu vou ensinar para vocês aqui agora e que é muito simples de fazer. Eu gosto muito de preparar esse creme assim, de modo que ele fica assim um pouquinho crocante. Então eu não coloco apenas farinha de trigo. Tá? Não uso ovo, né, gente? Porque aqui é vegetariano. Então, mas como é que a gente consegue empanar sem usar ovos? É possível sim. Eu pego farinha de trigo, uma parte de farinha de trigo e a metade dessa parte de fubá. Tá? Então, eu misturo ali a farinha de trigo com fubá, coloco um pouquinho de massala. Massala, que é esse ingrediente que eu já tenho falado com vocês aqui, né? E que eu disponibilizo um e-book. Se você não tiver conseguindo achar aí na descrição, você manda uma mensagem para mim que eu dou um jeito de enviar para você. Você coloca. A gente tem que temperar essa farinha, certo? E tem que colocar algum líquido ali para que ela fique um creme que a gente possa empanar o vegetal que a gente queira usar, né? Então, eu coloco um pouco de água, mas eu coloco uma água saborizada. Como é que eu preparo essa água saborizada? A água que eu usei lá no restaurante essa semana, eu bati a água com um pouquinho de salsa e alho poró. Ficou aquela água assim meio verde, não sabe? Então eu misturei essa água, fui misturando aos poucos a água na farinha com fubá. Até que fique um creme parecendo uma massa de bolo. Uma massa de bolo líquida. Então, tendo feito isso, a gente vai mergulhar os vegetais ali naquela massa e colocar para fritar
num óleo quente. Atualmente eu não tenho mais usado óleo de girassol, não. Eu tenho usado gordura de palma, gordura de coco palmiste. E a gordura, a fritura fica assim um pouco mais sequinha, né? E eu tenho achado muito interessante. Não é tão fácil de achar, mas fica aí a dica, tá? Gordura de coco palmiste, que a gente usa, mas eu também só compro em balde industrializado, porque eu acho que isso é uma coisa bem assim profissional mesmo, bem para restaurante, né? Ainda não vi essa gordura sendo vendida em vasilhas menores. Se por acaso você tiver conhecimento, compartilhe aqui com os outros amigos que frequentam aqui esse canal. E por falar nisso, você já está inscrito no canal? Ah, seria tão bom se você fizesse a inscrição. Eu verifiquei que mais de 60 pessoas que assistem aos vídeos não estão inscritas no canal. E parece que é tão fácil, não sei por que essa dificuldade aí para fazer a inscrição. Aí no que fizer a inscrição, ativa o sininho lá, que toda vez que tiver alguma novidade aqui no canal, você vai ficar sabendo de primeira mão. E também, se você estiver gostando desse assunto, quiser compartilhar isso com algum amigo, isso vai me dar uma alegria muito grande, tá? Saber que você está me ajudando aqui a compartilhar uma coisa tão bacana, incentivando as pessoas a se tornarem vegetarianas. Isso mesmo, tornar vegetariano faz uma diferença enorme na vida da gente. Quando a gente se torna vegetariano, primeiro motivo, a gente deixa de consumir alimentos que não são alimentos no modo da bondade. Deixa de consumir alimentos que atrapalham a mente da gente, atrapalham a concentração, atrapalham a digestão e impedem que a gente possa viver uma vida melhor. Sim, com mais calma, com uma mente mais tranquila. Isso é muito importante. E a alimentação influencia demais da conta no nosso estado mental, no nosso estado emocional. Acredite nisso. Existem já estudos comprovando isso, e independente desses estudos comprovando ou não, isso está escrito no livro sagrado, nessa escritura milenar que eu falo com vocês do yoga, né? Na Bhagavad Gita, está escrito lá o quanto que é importante uma alimentação no modo da bondade. Ah, e sem falar de um detalhe, você nunca ouviu falar em método da bondade, modo da bondade? Tem vários vídeos aqui neste canal onde eu cito esse modo da bondade, que é um modo, que é um dos modos dessa natureza material. E eu acho melhor você procurar aí outro vídeo que eu fale mais sobre isso, tá bom? É um conhecimento muito espetacular, é um conhecimento revolucionário. É um conhecimento recente aqui no Ocidente, não tem nem 50 anos que está sendo difundido aqui no Ocidente. É milenar lá na Índia, mas aqui para o Ocidente, se não fosse a coragem de um indiano que atravessou o mar e que chegou lá nos Estados Unidos para poder compartilhar esses conhecimentos com a gente até hoje talvez não tivesse sabendo disso. Então, alimento vegetariano. A vantagem do alimento vegetariano é esse, é que a gente pode consagrar esse alimento para Deus. Isso mesmo, meu amigo, a gente pode preparar o alimento e consagrar esse alimento a Deus, entendeu? É uma forma assim de retribuir a tanta coisa que a gente recebe da vida, que a gente recebe de Deus. E então, quando a gente consagra esse alimento para Deus, ai, tudo muda de figura. Esse alimento fica muito, muito mais potencializado, a sua energia modifica completamente. Se você tiver mais interesse sobre isso, coloque aí nos comentários. A gente vai falar mais sobre isso. No método Gastronomia com Alma, eu procuro demais incentivar a todos essa prática de oferecer o alimento, de consagrar esse alimento para Deus, de meditar, de colocar a sua mente e inteligência focados ali em fazer algo que nos aproxime de Deus, que agrade a Deus. E vocês vão ver o quanto que isso é prazeroso, o quanto que isso reflete na nossa vida de uma forma positiva, de uma forma maravilhosa. É isso mesmo. Então, olha só, fica aí a dica, ok?
Muito simples de preparar. Você pode empanar então qualquer legume. Empanando então o peixinho da horta, você vai ver como é que fica bem bonito, bem interessante. O ideal é que se coma com chutney, um arroz, feijão e um chutney, fica delicioso, uma saladinha. Tem receita de chutney aqui, tem receita de molho de salada, tem uma playlist aqui onde eu tenho as receitas colocadas lá. Eu espero que você tire um bom proveito disso. Um bom proveito mesmo deste vídeo, um bom proveito para a sua vida. Não apenas no aspecto físico, mas também no aspecto emocional e espiritual. Eu agradeço muito a sua atenção e Hare Krishna!